moranguinho, mas na verdade ele tem que virar um viadinho. Não! O que? É só barbiguel no chão, no peito, no chinelão, tá ligado, meu irmão? Você curte irmão, caralho, você pega aí, vem até a moranguinha no seu saco. Aí daí, puxei um cachimbinho, fumei bem de boa com a moranguinho, e daí, eu que pago meu chinelinho, meu transitinho, comi você de quadrinho. Claro, você é um viadinho, por isso que come tudo de hominho, louco. Eu faço mesmo, quem mandou abrir, esse seu fiotinho bem amarelinho. Você, na verdade, não tem nenhum pintinho. Piquinho, e daí eu só uso chinelinho pra socar no teu cozinho? Claro, porque você tem a baixa do furinho. O furinho do teu cozinho, alguém, aquele botequinho. Mas não tô falando do meu cozinho que tem aí atrás do teu cozinho. Eu tô falando do teu partidinho na frentinha aí. Aquele partidinho, daí cada um com seu partido, eu pego e compro um postiço pra socar no teu cozinho. Mas claro que tem que comprar postiço, porque na frente é o verdadeinho. Verdadinho, aquele fiozinho que não tem nem prestinho, só tem. Tem aquele agatocerose de batida. Claro que você usa um postiquinho, porque na verdade você não tem nenhum pedacinho. Claro que eu uso a lâmpada pra socar no teu cozinho. Claro que você usa a lâmpada, porque na verdade você não tem nem uma berruguinha. Nós e os manos ladrões nessa infância. Oh, yeah. Morreu mais.